like we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe. My heart is breaking and this look on my face shouldn't look this way again. So much confusion in this theater of pain with the roles we all play. I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what they say. I keep staring at the floor, and I'm tired of these games.
João. E hoje, gente, é segunda-feira, né? Dia 23, São João aqui na minha cidade. Hoje eu vou gravar a rotina da gente da noite na fogueira, tá bom? Mostrando o meu São João pra vocês. Então eu espero muito que gostem. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscrevam, compartilhem e comentem para estar me ajudando, assistindo o vídeo até o final, porque vocês não estão assistindo o vídeo até o final. Aí não estão deixando o like direito, e o YouTube não recomenda os meus vídeos para outras pessoas virem me conhecer. Aqui, gente, tá meu filho. Dá oi, Kai. Oi. Tá aqui, lindão. Aqui tá a Alicinha. Ai, meu pé. Dá oi, Alicinha. Oi, gente. Tá tudo bem? Tudo bem? Aí vou virar aqui a câmera pra mostrar a roupa deles pra vocês, tá bom? Aí, amores, eu tô tendo tempo de almoçar agora, porque eu tava terminando de arrumar a casa, né? E dei banho nas crianças, arrumei eles. Aí eu tive tempo tô tendo tempo de almoçar agora, né? Eu vou mostrar aqui a comida pra vocês, tá bom? Na hora que eu tomar meu banho, me arrumar, que eu ia fazer meu cabelo, ia pranchar, mas infelizmente não vai dar, porque já vai dar 6 horas da noite. Deixa eu ver se já é 5h30. Aí eu ia fazer o cabelo, né? Mas não vai dar tempo. Aí eu vou só tomar meu banho mesmo, me arrumar. E aí eu vou gravar, né, a nossa noite na fogueira, pra vocês, mostrando as crianças soltando fogos. E é isso. Aí eu vou almoçar aqui agora. Hoje não. Aí minha filha tá aqui comendo um biscoitinho dela, toda linda, toda arrumadinha, né? De pintinha na bochechinha. Olha como tá linda. De batom. Então, princesa. E aí, meu marido tá lá fora, tá com o som ligado, inclusive. Ele tá lavando a moto. E é isso. Aí mais tarde eu vou mostrar a nossa fogueira, os meninos soltando fogos. Mostrar a nossa noite pra vocês. Espero muito que gostem do vídeo, tá bom? Então, amores, eu já tomei banho. Já me arrumei. Tô aqui arrumadinha. Agora eu vou ali comprar a fogueira. E quando eu estiver lá na fogueira, eu gravo mais pra vocês, tá bom?